Pode ser, amor. Agora sim. Agora sim, pode vermelho, equipe Maximus Team Kleber. Da equipe Team Miltão Fight, João Faria. Atenção, pedimos a todos que assentem, por favor, para liberar o espaço para a gente continuar com as lutas. Ninguém em pé aqui próximo ao ringue, por favor, para liberar aí a visão do pessoal aí, beleza? Assim que o pessoal liberar, a gente continua a luta aí. Vamos embora.
Yeah.
We'll be right back.